morena e perguntou o dia que eu fiquei arrependido. Me contou pra ela o feito me passar. Nossas andanças nos levou até o sertão de Troia, zona rural do município de Pedra Branca. Pessoal, a partir de agora a gente vai acompanhar aqui à medida do possível, né? Que é mata, a gente não sabe como é que vai estar lá. É a captura de uma novilha, né? É, do Moro Andrade. Ele foi fazendo o transporte da boiada e a novilha acabou se soltando aí, né? Do rebanho. Fazendo o Julinho. E acabou se perdendo aqui na fazenda do Julinho, né? Isso, do Julinho aqui, no meu pai. É, Julinho aqui na Sítio Serrote. Sítio Serrote, Troia. Troia. Toma botou aí pra capturar a novilha? É, a novilha. A novilha do menino aqui, do Moro Andrade. Pronto, vamos aí. Tá até hoje, sem conselho aí. Na mata aí. Pronto. Ela tá por aqui assim, ó. Pronto. Mesmo aí? Bom dia, pessoal. Opa, bom dia. Bom dia, bom dia. Ei! E aí, mano? Como está, mano? Tudo bom? Manelzinho? Tá vacinado aí? Marquei o Manelzinho. Mas antes da vaqueirama entrar na mata, os mesmos auxiliaram na vacinação da boiada da fazenda do seu Julinho Bernardino. Desarregado. Uma boiada lá da fazenda Urandi pra cá. Chegamos aqui com uma obrigada descer o gado, por causa que vinha muito cheio pisando em cima de umas amojadas e a bicha espirrou e foi embora. E a bicha é braba. A bicha é mojada. Zé Alfredo, o Capitão Mó já preparando aí os arreios do animal. É, mano. Tá segurando o que esse irmão, né? Talvez daqui a pouco. No fio tá perdido aí, é? É, tem no rio na caça aí. É. Tem um saqueiro perto aí, não tem hoje, hein? Tem meu seis. Raqueiro não falta não, né, mano? Difícil é encontrar, né? Difícil não achar ela aí, né? Nosso cachorro nela aí pensado. E após tomar aquele café esperto, a vaqueirama seguiu para a manga, para onde a novilha fugiu. Pessoal, agora é a hora que a vaqueirama vai em busca da novilha aí, 8 dias perdido na mata, né? Vamos em busca agora, ver se consegue êxito. Vai pegar o pé da cerca ali, aí ó. Sai lá no canto. Não, lá, os cabos que andam mais eu tenho que ir mais eu. Tô mais rodeado, Zé. Ó, vamos pra cá. Vocês estão mole? É, vim do barro. A mata, apesar de ficar próximo à sede da fazenda, tem uma boa extensão, passando pela baixada do rio Banabuiú até uma serra já um pouco mais distante, o que deve dificultar a procura da jovem e brava vaca.
E foram aí pelo menos 4 dias de busca, onde os vaqueiros se reuniam incansavelmente em busca da novilha. E no final do domingo, no final da tarde do último domingo, foi constatado aí um local, após inúmeras voltas no terreno, em busca de rastro, usando cachorro para farejar, foi encontrado aí um local em uma cerca onde a novilha estourou a cerca, estourando o arame e fugindo do cercado do Júlio Bernardino. A novilha, a informação é que ela esteja no sentido Serra de Pedra Branca, sentido sítio Curiú. Não foi dessa vez que obtiveram êxito esses bravos vaqueiros que buscavam aí aprender e conseguir trazer de volta a novilha desgarrada. Continue aí seguindo a TV Portal, porque aonde tem cultura nordestina, estamos lá.